Oi, pessoal, essa aqui é a nossa plateia. E hoje a gente vai avaliar qual é a melhor slime. E a Amanda vai dizer qual foi a melhor. Tá, vamos começar por essa slime. Ela é azul, com glitters verdes, e glitter verde e vermelho e bolinhas. Vamos avaliar. Primeiro clique. Olha que bom dela. Vamos ver a bolha. Olha que linda essa bolha. Só que ela estourou. Agora vamos ver. Não sei o nome disso aqui, mas eu acho que é fluffy. Peraí. Esse aqui é o que eu faço. Que ela dá um charme. Dá um barulho tribom. Sim. E esse aqui, ó. Que também cresce slime. E dá pra ele fazer um barulho tribom às vezes. Não deu barulho. Tá, então, e essa é essa slime. A verde com bolinhas, azul com bolinhas. Tá, agora a gente vai ver essa aqui, ó. Ela é um verde. Ela é tipo um verde com bolinhas rosas e amarelas. Vamos ver. O clique dela. Esse é o clique dela. Olha que bom. Agora vamos ver a bolha. Essa é a bolha. Não deu bom. Olha o barulho, que bom. Agora esse aqui, que eu acho que é um fluff. Eu acho muito bom, que dá um barulhinho bom, que eu já disse. Olha o barulho. E agora eu vou mostrar o outro. Qual que tu preferiu, Amanda? Essa aqui ou essa aqui? Eu prefiro essa. Tá, qual que vocês preferem? A verde água, a número 2 ou a número 1, a azul? Botem aí nos comentários. Tchau, pessoal. Tchau! Tchau!